29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Toca um negócio aí. Chama! E aí, galera? Deixa eu ver se tá gravando, tá tudo beleza aí? Tá vendo? Ah, não, pra você. Não quero, não. Não? Vou te filmar também. Tá bom. É, rapaziada. Salve pra todo mundo aí. Hora de iniciar mais um videozinho pro canal. Bocão, já fizemos 01 e o cinto, 065, né? Com certeza, se jogando aqui, 365. Se jogando bem massinho aqui na 365. Buraqueira. Em busca de Beverly Hills, Chicago, Washington, Johannesburg. Eu não entendi o que ele falou. Machu Picchu, e o Texas. Certo. Galera, estamos indo ali buscar o Parangolé. Deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Eu falei no vídeo anterior, hein? O que você tá olhando? Não, assim tá pegando tudo, a cama tá. Tá uma GoPro. Então eles viram que eu tô bem massa. Eles viram que eu tô bem massa. Tá grandão. Galera, me ligou uma pessoa aí e falou que o Patinete fez uma arte aí no passado. Ele andou pegando aí. O Patinete anda fazendo arte demais. É. Esses dias aí arrebentou a abraçadeira. Arrumei, fui na oficina, arrumei. Foi, arrancou circular. Mais duas. O mecânico ontem me chamou, falou: credo, moço, esse caminhão só tem pressão com boca. Eu apertei esse trem, falei: não, mas arrancou mais duas vezes. Falei, e ele falou que aquela peça original, que ela não é, não, sinto muito. Falei que ela é mole, igual uma pinga mole. Aí eu fui e voltei original, agora pra mim. Agora é cacete. Aí me ligou uma pessoa aí, galera, e falou que o Patinete tinha feito uma arte aí no passado. Em 2016. Aí eu pensei que foi dentro da correria que jogou alguém pro mato. É. Não, o Patinete foi num par de posto aí, arrumou uma namorada. E sumiu. Caiu no mundo de novo. Agora, sim, agora ela me achou, a mãe do menino. A mãe do menino do Patinete. Aí o Patinete, conversei com o Patinete, ontem o Patinete foi e falou assim, ó. Mas eu quero exame de DNA pra ver se é meu mesmo. Falei, não, beleza, eu pedi as fotos do menino aí pra ver como é que ela é e tal. Hora que me mandou as fotos, meu velho. Falei, eita esse, desgraça. Esse é meu filho mesmo? Não, não, eu nem mostrei pro Patinete não, pra não cair a ficha. Vou deixar que chegar lá. Ele mas ver. Ele falou, esse é do meu filho mesmo? Esse é do meu menino, só não gasta DNA não. Vocês não estão entendendo não. Não gasta DNA só porque tem um negócio. Ele é mestiçado, é meio vira-lata. Ele é duas raças misturadas, entendeu? Tudo que é estranho vem de nós, tudo que vem de nós é massa. Nada que se for certo, tá certo. Tudo aí, certo pra ter. É, o que eu vi, eu falei assim, é igual o Zequinha. A mulher falou que ia ter umas três raças. Eu falei, mas três, né? Porque às vezes foi, namorou duas vezes na mesma hora. O Bruce também é mestiçado, chuava com não sei o quê. E aí vai. E agora o filho do Patinete, vou te contar, né? A mãe era Surubim e o Patinete é da Vox. Aí nasceu o Chuck Norrisinho lá, ainda vai lá buscar ele, eu vou mostrar pra vocês. Sim. Mas não tem o que falar, não precisa nem fazer DNA. É filho do Patinete, viu, galera? Então amanhã vocês vão ver aí. Então ele lá buscar, ou se ele não sabe o que é. Você disse o que era pra tomar? Ele é Xing Lings. Ah. Ele é tipo. Aqui, ó. Esse telefone seu aí é um iPhone, sim. Entendeu? Aí tem aquele outro lá que eu tinha, que é o Samsung, e tem o Xiaomi. Sim. Ele é um Xiaomi. É um Xiaomi? Miorado? É um Xiaomi miorado. Tanta beleza. É doido. Aí vocês vão ver aí, galera. Filmar pra vocês aí daqui.
É lá pro lado de Governador Valadares. Não vai passar na curva do seu neném, gordinho da alta. Vai passar lá no gordinho, meu velho. Fazer aquela dobra. Ele ainda falou comigo ali, meu irmão, se você fosse fazer essa curva aqui como se fosse o menino do seu neném, como é que você ia fazer? Eu botei a bicha pra tortar com ele ali, né? Ei, isso é doido. Virar um carro, dobra os pneus. Começou a arrastar na curva, eu falei. Tem cantando pneu, eu falei, é assim mesmo. E vamos se jogar, né? Tá mina aí. Vem massinha. Precisando do Fábio. Tô precisando do Fábio de novo. Mandei minha caminhonete aí pra dar revisão lá na Dodge. Eles puseram software novo, né? Colocaram o limitador nela de novo. Colocou ela originalzinha de novo. Tirou o atraso do acelerador. Deixa eu ver aqui, ó, o piso pra vocês aí, ó. Piso é muito rápido. Tradução, hora que. É muito rápido, acabou. Que dá emoção. Acabou. Tá cortada, galera. Ela corta de 170 por hora. Não vai mais. O Ecreto já tá dando 170. É que nem você tá saindo com aquela mulher bonita. A hora que você vai pegar ela, sua mãe vai lá e te dá um cascudo. É a mesma coisa. De jeito. Olha lá. Tá cortada, não vai mais não. E é muito rápido, ela pega a velocidade. Eu arranco aquilo ali e ela tá destoada. Tá até sem graça. Mas no início do mês agora, nós vamos mexer nela. Vai mexer no patinete de novo, colocar uma configuração nova. E vai colocar uma também no fio do patinete, hein? Então o Fábio da Engie Dias, marque ele aqui pra nós aqui, ô PH. Já gostei da ideia. Aí, ó. Hã? Você viu que nós já tá com... Já tá cheio de planilha, cheio de conversinha. Tô gostando. Marca o Instagram do Fábio aqui, PH, pro pessoal ver com quem que é que nós faz as programação nossa aí dos caminhão. É as mais top que tem, em boca não. Precinho acessível. O Fábio, ele costuma estar rodando, galera. Ele vai, tipo assim, tem época que ele é de São Paulo, interior de São Paulo ali. Tem época que ele tá em Curitiba, depois ele tá no Paraná, depois ele tá aqui em Minas Gerais, depois ele tá em São Paulo, Mato Grosso, ele fica rodando. Então, galera que for de outros estados aí, já combina com ele aqui, que ele costuma aí. Mestre trator também, às vezes. Mestre trator, carro pequeno, caminhonete, caminhão, carreta. Tudo enquanto o homem tem no maquinário, o homem mestre tem boca não. Falou, minha turma? Então é isso aí. Vamos lá buscar o menino do patinete. Não vai gastar nem fazer DNA. Depois eu vou comentar com vocês aí no vídeo, depois que eu mostro pra vocês. Vocês vão deixar no comentário aí pra ver se vai gastar DNA ou não. Falou, galera. Então é nóis, então. Você não tá na expectativa. Nossa. Tá ansioso, você? Você tá louco? Você falou que comprou o carro terça-feira passada. Eu já passei mal. Eu vou te contar por quê que nós não buscou ainda. Por quê? Depois de eu comprar, o caminhão é baú. Certo. Depois de eu comprar, eu perguntei que eu esqueci. A única coisa, o cara mandou o vídeo de tudo. Nós precisa de chapa no baú pra andar pra leteira. E o dele era de carregar verdura. E aí o baú era madeirite, então não aguenta nós. Aí eu mandei colocar a chapa no baú. Mandei, já poli o caminhão. Tu é sujo, velho. Pintar para-choque traseiro. Sabe o que é passar? Poli as rodas, viu? Já vem roda, viu? Falando pra você que é irmão do patinete. Poli o tanque de alumínio. Viu? Regular a sonzeira. Tem som, menino? Tem som, velho. Rádio, viu? Nossa, nós vai vir conversando, nós vai vir conversando. Olha o Choque Norte de FM aí. Podia mostrar uma fotozinha. Não, vou deixar você coçando o saco. Se jogando. Então já gostei que vai rolar a grau, que eu trouxe já. Tem asinha. Pretinho. Tem asinha. Asinha. Ah, ó. E tem que ir controlinho. Suspensão, viado? Tem suspensão, é. É maluco? Você tá falando sério? Eu achando tava que... com 38 mola. Eu achando que você comprar um. Você escutou o que eu falei? 38 mola. Aí os bota pegou, então já é do nosso naipe. E o menino ficou com medo e baixou. Na bitolinha. E agora ele tá alto, mas não tá tão alto. Mas ele vai me dar as molas. Fala aí, escola. O plano de Deus é massa, né, velho? Porque aquele dia que você falou que ia comprar o caminhãozinho, eu falei, não, pra não te apertar muito, bota só o som. E um pouquinho fundinho e tá bom. Depois e vai arrumando o resto, até roda pra deixar pra depois. E o carro agora tem roda, tem tudo. Pra ficar barato, agora não vai cortar a água lá do barracão. Então. Não, aí não, a água tá louca. A água tá louca, não? Vai rolar a grau de verdade. A água do detergente e o paninho? Eu só tava treinando, senhor. Antes eu tava só treinando.
É? É, ué. Agora que vai rolar grau mesmo. Aqui lá você tava pegando a experiência. É, ué. Quer ver? Vou mostrar pra vocês a foto que ele mandou pra mim. Eu falei com ele agora, eu vou descontar isso aqui do seu salário. Quer ver? Dá grau, não? Olha lá a conta da água. Teve um mês que ele esqueceu a torneira aberta lá, pessoal. Nossa, veio de R$600 aí, não, eu te pago. Não, veio um mês que veio de 1.500 ou de 600. Depois eu vou mandar pra vocês aqui a foto aqui pra vocês verem. Aí ele descontou. Descontou? Ué, ah, credo. Foi bagulho, foi vacilo meu. Descontou não, vale, não desconta aí não, pode mentir. Descontou eu só puxei sim, a orelha, sim. Seu rabo. Você descontou sim, isso. Então beleza, então na vai as donações pra trás, se eu não tivesse contado, eu vou descontar agora. Certo, né? Cara, você me deu uma engordada. Era a calça. Isso aqui eu vou te mostrar o que, que é. Ah. Volta do carro, só. Volta do carro? Essa semana eu tô todo esquisito. Vai dar certo então. Não tô comendo direito, não tô pensando direito. Ansioso, não dorme? Não dorme direito. Você não é doido. Vamos botar então, galera. Mais pra frente eu filmo pra vocês mais aí. Tamo junto. Aí, galera. Tu é doido. Não quer aquela estrada que tá na nossa frente? Não, né? Passou ela tem muito tempo. Eu vou. Machucou não, né? O cara tá aí em pé. Chuvaiada aqui, o trem escorrega mesmo. Aquele é lugar que nós fomos fazer o evento do Tinete, que é a vez. Tu é doido. Brincadeira, cara. Na chuva. Acabou de acontecer, velho. Foi chegar. E aí, rapaziadinha. Acabamos de entrar na 116 aqui, ó. Nós veio pro carro porque nós tínhamos que passar em Montes Claros, deixar uns treinos na loja do Timóteo, uns treinos lá na loja ali no Posto União, perto de Salinas. Ia também aproveitar e conhecer aqui, ia dar uma volta de uns KM, conhecer aqui que eu não conheço esse pedaço aqui pra baixo. Toda vez que eu saía da 251, virava pra cima, pro lado do Nordestão lá mesmo, né? A única vez que eu desci aqui pra cá foi só nesse pedacinho aqui na frente aqui, só pra lavar o caminhão aqui, ó, que o pessoal lavava na mão sem produto. Primeiro pouso aqui do lado direito ali. Pra baixo aqui eu não conheço. Aí depois já vai vir por cá e vai voltar pelo outro caminho, né, de Caratinga, de Timóteo. Aqui, é, por lá também. É, pai. Pode ter buraco, caralho, que fuma é Rio Bahia, pai. É, aqui é onde que tem os chofé, meu velho. Massa. Ó. Aqui eu me sinto em casa, velho. Que é o mais doido. Ah, na hora que eu entro aqui eu até rupi os cabelos. Aqui eu me sinto em casa de verdade. Mas vamos conhecer por aqui pra baixo aqui. Depois eu falo pra vocês o que, que eu achei. Tamo junto. É, rapaziada, chegamos aqui agora, ó. Gustavinho já tirou 50 fotos do caminhão, tá aqui na rua aqui. E aí, Gustavinho? Caramba, hã? Que carro aqui. Tu é doido. Ai, é. É sério, eu sou só. Você tá com frio. É que é. Hã? Gostou? Vai tirar onda? Só que galerinha. Pera. Ei. Olha o trem. Olha o trem. Como é que o cara mora aqui? Eu agora. Mostra pra vocês o caminhão. Viu? Vocês vão ver no próximo vídeo, velho. Em boca não. Já tirou 50 fotos do caminhão. Falou doido, não entendi nada. Entrou lá de baixo. É feito patinete? Vocês fazem DNA? Cuidado. Vocês fazem DNA? Não.
Não. Vai a carinha dela. Ó, tá vendo o carro aí. Galera, então é isso aí. Eu desci todo mundo que viu o vídeo até o final. O próximo vídeo vai dar bom, viu? O próximo vídeo a gente vai mostrar o caminhão pra vocês e todos os detalhes. O pessoal vai pensar que nós tá roubando o caminhão, sabe? Pois é. Cidadezinha pequena. Sou novo dono agora. Cidadezinha pequena. Todo mundo conhece todo mundo, nós aqui no meio da rua já passa um monte todo de carro esqueci, aqui. Todo jambrado. Todo jambrado, acabou com a metade do porte. Semana é cansada. Segunda para domingo para segunda eu dormi umas 2 horas. Segunda para terça umas 2 horas. E hoje umas 2 horas. E veio isso. E hoje já, e agora já é. Tudo começou na terça-feira passada. 4:20. Ó. Eu já vim passando mal. É isso aí então, galera. Deixa o seu like. Curte e compartilha com os amigos. Vai bater os 200 mil inscritos. Liga pros amigos aí. Deixe seu comentário, o que você acha que é. Falou? Tamo junto. É nóis.